Olá, Oi, pessoal, pessoal. tudo bem? Tudo bem com vocês? Hoje a gente tá fazendo um vídeo aqui pro canal, né? Que tem tempo que a gente não fazia. Que, ó, na minha escola. Ó, na minha escola vai ter um negócio de roupa maluca. Aí eu tô com um look breguíssimo, que é gincana, sabe? Aí tem a escola competindo. Aí, a roupa mais maluca, mais brega que for, aí vão perguntar de que equipe você é? Sou da equipe vermelha. Equipe vermelha ganha um ponto. Aí eu vou mostrar aqui a roupa que eu tenho. Bom, eu tô com essa camisa laranja, essa aqui, essa meia e ó. Aí o tênis a gente vai pintar colorido. Tênis velho já que eu tenho. Sujo vai podre. Hã? Não tem sujo, vai podre, sabe? Todo vai podre. Aí a gente vai pintar ele, deixar ele todo colorido, sem ver uma da outra. Sem ver, a gente não vai ver. Porque tem uma caixa de papelão aqui. No meio. Meio. E no final vocês vão dizer qual tênis ficou mais bonito, tá bom? Vamos lá começar? Senta lá, Sofia. E não pode olhar uma para outra, tá? Não pode Não olhar. olhe para a câmera, não. Minha. Vamos começar? É. Vou começar um dia. Essas canetinhas aqui a gente comprou na Shopee. Faz coisas muito parecidas, sabe? Um vermelho igual ao outro, mas o que que tem de diferente, né? Quem é que vai achar que eu vou ganhar? Eu que vou ganhar. Aqui, ó, ela quando levanta, ela pode olhar pro meu. Então, fica bem escondidinha. Não tô curtindo muito, não, entendeu? Mas vamos ver. Another love. Gente, voltamos aqui. Eu não sei onde parou. E o celular da minha mãe ficou com armazenamento cheio. Ah, o quê? Armazenamento. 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 Eu Não sei como falar. O armazenamento cheio. não tô gostando muito, não. Tá. Olha isso. Aqui, essa parte aqui, ó, que já tem que ter, aqui ainda não. Ei, gente, estamos aqui pintando, viu? Eu, sinceramente, não tô gostando muito do meu, não. Eu tô adorando o vermelho. Mostra isso aqui pra eles, o seu. Vê se eles conseguem ver. Dona Marcia. Fecha o olho. Já conseguem decidir qual que tá mais bonito? Acho que já. Eu não sei, Daqui a eu não pouco a sei. gente volta, viu, gente? Mostrando os tênis Acho aqui. que já. Gente, olhem. Isso aqui é papel, tá? Embaixo. Lindo, porque eu fiz. Vou mostrar o meu aí pra vocês. Olha pra lá, Sophie. Olha, gente. Eu tentei fazer isso aqui, ó. No início aí deu muito errado. E tipo, meio que manchou. Olha aí que horror. E aqui assim, vamos lá ver, né? Aqui atrás eu também assim, um, dois, três e Já. o seu tá lindo, velho. Eu quero seu tênis. Olha a cagada ali que eu fiz. Vamos mostrar aqui a galera. Olha, gente, o de Sophie e esse é o meu. Gente, minha filha deu um show de bola. Olha aqui. Dessa vez. O dela aqui parece que foi comprado. Olha aí, que lindo. Olha o meu. Se eu não tivesse feito esses corações aqui, ia ficar legal, né? Mas enfim. Qual que vocês gostaram mais? O de Eu quero ver. Sophie ou o meu? Beijo, tchau.